ProTrader, uma plataforma de negociação à frente do seu tempo. A mais moderna e completa ferramenta profissional do mercado, que conta com a interface personalizável e funcionalidades que tornam a sua análise de mercado muito mais eficiente. Realize suas negociações com um clique com a ajuda de gráficos interativos e intuitivos e acompanhe as transações de mercado em tempo real para identificar as melhores oportunidades. A plataforma ProTrader conta com recursos especiais e funcionalidades que auxiliam o investidor na análise através de módulos inteligentes que te permitem realizar suas negociações de forma mais rápida e segura, identificando os maiores players, compradores e vendedores, além de contar com um amplo book de ofertas. Com relatórios inteligentes, ela te ajuda a gerir seus investimentos, mostrando suas posições no mercado e as suas negociações. Você ainda pode automatizar suas transações com robôs programados de forma personalizada e também testar suas estratégias para melhorar seus investimentos. Tudo em uma só plataforma, tornando a sua análise muito mais eficaz. ProTrader, a ferramenta de negociação do mercado financeiro mais moderna e eficiente.